agora. Tá pronto. Ronão, né? Ronão. Tá pronto? Agora tô. Bora então? Vamos. E aí, tá pronto? Tô pronto. Bora? Treino de braçaria aí, angolano. Bora? Pronto? Pra cima. Beleza, vamos pegar o braço. Vamos moer. Bora moer. Pra quanto tempo você... Vamos aquecer, tá? Rosca alternada, vamos começar com bíceps, beleza? Ó, um, dois, beleza? Então, aqui pra você começar, Ronão. Seis? Não. Cinco. Aqui vai ser pro negócio da tapioca. Bora, pai. Aquece aí, vamos aquecer. Eu vou treinar com esse cara. Bora. Hoje eu vou treinar com esse cara. Com rotação. Ronão, lateral, vem da lateral, girou, ó. Girou, volta. Girou, volta, tá? Então, assim, ó. Bora, Ronão. Moleque, tá flipado, hein? Agora o Roniel tem um... Tem um concorrente de tem um peso. Concorrente pesado, hein? Agora você vai ter que correr atrás. Você tava aí avagando. Não tem ninguém pra treinar comigo. Agora você tem. E aí, você tá disponível pra treinar todo dia, pai? Tenho. Todo dia? É, até eu tô mandando treino junto hoje. Eu quero ver então se ele vai chorar. Vamos. Tá pegando? Pegando. Ou não? Isso que é bom. Vamos. E aí, vamos pôr um desafio hoje? Bora. Vamos pôr um desafio, Ronão? Já é. Então fechou. Na rosca direta. Então. Vai ter um desafio. Quem fizer menos, vai tomar ovo. Ovo. Ronão, um só. Beleza? Vai ser o desafio. E outra, vai. Leve como motivação. Quero ver você ganhar. Eu não vou perder. Então, isso aí. Quero ver isso. Você ser sempre o quê? Determinado. Então bora. Tá leve. Ô, louco, tá leve? Ô, não? Que treta, hein? Que beleza, hein? Então bora. Depende de você. O que vai acontecer? Bora. Ó. Bíceps pra frente. Boa. Chama. Um. Vem. Dois. Sem gangorra. Três. Boa. Quatro. Vem. Cinco. Vamos. Seis. Sete. Oi. Ronão, foca aqui. Vamos. Segura, sem cair pra trás. Um, conta. Dois, conta. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, sem cair pra trás. Sem. Quatro, cinco, seis. Respira. Solta. Vamos, bro. Você. Bora. Duplo bíceps, Ronão. Cadê? Broca. Vamos. Ó, estica. Vamos. Vai lá embaixo. Dois. Vem. Três. Tô com você. Sem cair pra frente. Três. Quatro. Vem. Alonga. Cinco. Vamos. Respira. Solta. Seis. Vamos. Respira. Solta. Sete. Respirou. Soltou. Oito. Respirou. Soltou. Nove. Vem. Segura. Conta. Um, dois, três, quatro, cinco, conta. Seis, sete, oito, nove, dez. Boa, garoto. Bora, angolano. Vamos. Um, dois, só mais. Três, quatro, cinco. Vamos. Seis, sete, oito, nove, vem. Dez, segurou. Conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos. Espanca. Um, dois, três, quatro, cinco, vem, sobe, seis, sete, sobe, oito, vem, nove, sobe, dez, segurou, vamos, pai, não acabou não, só, então bora, conta aí, seis, epa, sete, oito, fecha, nove,
10. Boa, vem. Você é louco, né? Errou, não, com você, e aí? Vai aumentar, não vai? Quer chamar no desafio agora, quem faz mais? E aí? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver então o desafio aí, quem faz mais? Manda desafio você. Então, beleza. Então, vai começar agora. 5 quilos cada lado. O que fizer menos, vai tomar um ovo. Tá de acordo? De acordo. E aí, tá de acordo? Bora. Tá de acordo, Ronaldo? Pergunta pra mim, vamos logo. Então, bora. Quem começa? Tira 2 ou 1. Pode ir. Não. Você quer junto. 2 ou 1. 2 ou 1. Primeiro. Primeiro. Bora, ímpar, para aí. Ímpar, pá. Ganhei. 3 é ímpar. Ronaldo, na confiança, ganhei. Nem tinha falado. Me pagou a mão, cara. Ganhei. E aí? Ei, caí. Não. Ó. Modo fuxico. Lembrei. Nesse desafio tem mais um convidado aí que vai participar. Porque nada mais justo, né? Um concorrente de peso. Chega aí, se apresenta aí, Kaique. Venha. Acabei de fazer bíceps. Não, mas. E aí, vai correr? Não, eu faço. Tá com medo? Mas tá então com... vai, faz tá os três medo. Aí, depois eu faço. Fechou? Combinado. Porque é justo. Tá pronto? Tô pronto. Então, com você. Bora, vamos. Até em cima, até embaixo. Até em cima. Ó, oh, não. Corre. Olha. Tá correção. Ó, joga o bíceps pra frente. Ó, deixa lá embaixo. Vai, sobe. Vai. Um. Dois, perfeito. Vamos, 20, até em cima. 20, ó. Não, trapézio não. Bora, bora. Descanso. Epa, travou. Travou. 20. Beleza? Tá bom. 20 movimentos. Isso aí. Parabéns, mano. O cara tem garra, mano. É isso. Eu gosto de ver isso. Gostei. Isso. Determinado. Parabéns. Bom. 20 aí, ó. Começou concorrente de peso, gostei. Concorrente de peso. Ronão! Ronão já fez a confiança, dando risada. Petendo já, pessoal, aí, ó. Bora, Ronão, com você. Vamos. Let's go. Ó, você viu, o cara fez concentrado, então vamos igualar, tá? Um. Vamos. Dois. Três. Tomou carreta, 24. 25. Tá bom, tá bom. Ó, Ronão, é boa. Ó, Ronão, parabéns, Ronão tá. Deixa eu ver. Tá concentrado. Não tô nem aqui, tô em jejum ainda. Kaique, pra você ver. Não, tá vendo? Não. Não tá, seu concorrente, entendeu? É justo. Você tá aqui porque muitas das vezes a gente viu os caras. Os caras tão me enfiando, velho. Eu não tenho nada a ver com isso. Não. Os caras muitas das vezes faz meia conta. Uma! Deixa ele, tá uma maldade com você. Deixa ele. Tranquilo. Engraçado é que ele fugiu, né, Golano? É, ele fugiu. Isso aí ninguém viu. A gente ia treinar dorsal os três. Ele falou, vamos dorsal. Chegou aqui, ele fez perna. Eu cheguei, Angolano tava o quê? Treinando o peito. Não, mas tem testemunha. Treinando o peito, você já tava treinando dorsal. Não, mas eu cheguei depois. Eu tava resolvendo responsabilidade. Bora. Manda confusão. Conta aí, é com você. Conta, Kaique, cara. Vai, conta aí. 3, 4, 5, 6. Ó, Caiquinho, ó. 36, 37, 38, 39, 40. Dava mais, hein? Ronão quase fez 40. Ronão. Ele vai passar, pô. Caiquinho vai fazer, vai. Ih, vai tomar ovo junto com o aluno, hein? Vai tomar ovo junto. Tá felizão ainda, velho. Tá felizão, não. Caiquinho tá vai ganhar, vai tomar ovo com o aluno. Ele vai ganhar. Não, tô morto. Acabei de fazer. Você é louco, mano. E aí, Kaique? Antebraço como tá, velho? Você é louco. Também fiz antebraço agora. Você tem o T aqui no começo do vídeo, aí tem um no fundo aqui fazendo. Então, let's go. Vamos, Kaique. 1, 2, 3.
aí, ó, vai passar. 30, 31. Vai passar aí, ó. 32, 33, 34, 35, 36. Aí, ó, 37, vai passar. 38, 39, 40. 41? Passou, tá 42. Bom. 42? Tá bom. Aqui, okay, acabe? Não, vai até 80. Último desafio da Abe. Se vocês olharem, tem um ano e pouco atrás, eu fiz 200 repetições com isso aqui. Então, aviso o pessoal de casa. Aqui é resistência, não é força. Então, eu sou faixa preta. Então, traduzindo. Você viu ele fazendo 40, meu freguês. Deu risada, meu freguês. Mas se você não quiser comer o ovo, deixa que eu como, não tem problema. Eu sou seu amigo. Ó, oh, pode comer então, filho. Vou te dar um presentinho também aqui pra você, que é muito meu amigo, meu parceiro. Olha o discurso. Conheço ela há 35 anos, dentro do colégio. Por isso, deu esse presente pra você comer esse seu bem gostoso. Não, não, vai virar uma goela. Olha. Então tá aqui. Tá? Ah, mas eu quando vi o cara fazer 20. Ó, conferido, tá. Não tá podre. Tá. Vê se tá de boa também. Chega. Vamos ver, vamos conferir. Golanão. Essa pra provar pro angolano que eu gosto dele, velho. Ó. Eu ganhei. Você vai tomar um. Carretei? Carretei? Humildade, pessoal. Tem que ter humildade. Aí, humildade. Quando você faz um desafio com alguém mais fraco, é assim, tá ligado? Você tem que ter humildade, porque aí estimula o cara. A sua sorte. Eu vi uma aqui, ó. Com casca. Tá de boa? Tá de boa, tá. Tranquilo. Vai cair, vai. O brinde. Yeah, bora. Proteína pura, sem chance. É louco. Sou pupilo do Muralha, não vou comer um ovo. É isso aí. Deu uma moral pro Muralha ainda. Ei, Muralha, pra você, hein? É isso aí. Bom, é isso aí, galera. Finalizando aqui o treino de braceta. Rolou aquele desafio no modo máxima. E, pra finalizar o vídeo aí, ó, o sem apelido. Solta o verbo aí, pai. Então, salve, rapaziada aí, ó, do canal aí, ó. Moço Maroma aí, tamo junto, misturado. Deixa o link, compartilha aí, ó. Deixa o comentário de vocês. E vamos ver aí se eu vou... Já há 15 dias, né? Vamos ver se vocês vão gostar aí de mim aí. É nóis, botar aquele tempo, tamo junto. E logo vai ter mais vídeo. E é nóis. É isso aí. E não esquece de apelidar ele, hein? Comenta lá. Manda apelido, o menino apelido. Tá lembrado. Ó, continua honrando Muralha, o Will, angolando aqui, ó. Aí, ó, na carreira. Carretei. Mano, agradecer aí o meu freguezinho angolano. Tamo junto, irmão. É isso aí, valeu. Tamo junto, já era.